Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos dar início efetivamente ao diário de leitura de Beren and Lúthien. Já tem uma playlist própria aqui no canal onde iremos colocar todos os vídeos dessa série. Como combinado no vídeo introdutório, hoje iremos falar sobre o prefácio e as notas sobre os dias antigos. Mas antes do prefácio e do índice do livro, vemos que Christopher Tolkien dedicou essa obra à sua esposa Bailey. Bailey Tolkien é a segunda esposa de Christopher Tolkien. Antes de casar com ele, ela era secretária de seu pai, Ronald Tolkien. Ela chegou a participar ativamente do trabalho editorial de seu falecido sogro, tendo editado o livro Cartas do Papai Noel. Esse é um livrinho que reuniu os desenhos e cartas que Tolkien fazia como se ele mesmo fosse o Papai Noel para os seus filhos. É um livro muito legal e vocês podem conferir a resenha dele lá no TT número 88. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. Bailey teve dois filhos com Christopher Tolkien, Adam e Rachel. Adam Tolkien ajudou o pai a editar o livro Os Filhos de Húrin e foi anunciado recentemente como um dos tradutores da edição francesa de Beren and Lúthien. Ele já havia traduzido também o Pictures by J.R.R. Tolkien, que vocês podem conferir a resenha lá no TT 55, e as partes 1 e 2 do The Book of Lost Tales, que são os dois primeiros volumes do The History of Middle-earth. Christopher Tolkien já havia dedicado à sua esposa outros dois livros que ele editou, o The Peoples of Middle-earth, que é o volume 12 do The History of Middle-earth, e Os Filhos de Húrin, já mencionado aqui. Para ver a resenha de Os Filhos de Húrin, confira o TT 49, clicando no link que está aqui na descrição. Agora, já entrando no prefácio propriamente dito, a primeira coisa que Christopher já revela logo de cara é que, logo depois da publicação de O Silmarillion, de 1977, ele começou a trabalhar num livro que ele chamou de A História de O Silmarillion. Esse protótipo de livro serviu mais tarde de base para os primeiros volumes de A História da Terra-média. E para saber do que tratam os 12 volumes do The History of Middle-earth, confiram lá o TT número 25. O link dele também está aqui embaixo na descrição. Em 1981, Christopher escreveu então para a editora Allen & Unwin, na pessoa de Rainer Unwin, aquele mesmo que, quando era um pequeno garotinho, fez uma resenha do livro Hobbit, de J.R.R. Tolkien, e só depois dessa resenha que seu pai Stanley resolveu publicar o livro. Nesta carta, Christopher o informa a respeito do livro que ele estava preparando, mas ao mesmo tempo avisa que o livro já estava com 1.968 páginas. Ou seja, o livro não servia mais para publicação, pois estava se tornando uma coisa grande demais. Mas mesmo assim, ele continuava trabalhando nele, ainda que para sua própria satisfação pessoal. Um dos objetivos desse livro era entender como é que toda a concepção do legendário se desenvolveu desde as suas origens. Christopher queria garantir que, caso no futuro houvesse pessoas tentando estudar a história literária de Tolkien, eles não tentariam explicar de forma equivocada. Christopher explica ainda que ele poderia ter produzido vários livros a partir do History, pois havia muitas possibilidades e combinações de possibilidades. Por exemplo, ele podia pegar Beren e colocar o Conto Perdido original, mais a Balada de Lathen e um ensaio a respeito do desenvolvimento dessa lenda. Mas a preferência dele era mostrar cada conto como uma entidade em desenvolvimento, ao invés de jogar logo todos os contos perdidos de uma vez só. No entanto, isso apresentava uma dificuldade maior, pois ele frequentemente teria que explicar o que estava acontecendo em outros lugares no plano da obra maior. Por isso que, como nós sabemos, os contos perdidos acabaram sendo publicados todos juntos, lá nos volumes 1 e 2 do The History of Middle-earth. Porém, exatamente 35 anos após ter escrito aquela carta para Rainer Unwin, Christopher conseguiu fazer exatamente aquilo que ele queria com Beren. Só que há uma grande diferença da época de hoje para a época da carta. Agora, muitos dos manuscritos originais da Primeira Era, ou dos Dias Antigos, já foram publicados em detalhe. Christopher explica então, no prefácio, qual seria o objetivo de publicar um livro como Beren and Lúthien nessa altura do campeonato, já que ele não possui nenhum texto que já não tenha sido publicado antes.
Em primeiro lugar, ele explica que os outros livros eram uma apresentação dos textos da forma que mais adequadamente mostrava o modo de composição aparentemente excêntrico de seu pai, e assim descobrir a sequência de estágios no desenvolvimento de uma narrativa. No The History of Middle-earth, foi concebida a história em dois sentidos. No primeiro momento, era realmente uma história que estava sendo contada, uma crônica de vidas e eventos na Terra-média. Mas era também uma história das mudanças das concepções literárias com o passar dos anos. Por isso, a história de Beren e Lúthien está espalhada através dos anos e de vários livros. Além disso, desde que esse conto se tornou mais e mais enredado no Silmarillion, e assim uma parte essencial dele, seus desenvolvimentos estão gravados em sucessivos manuscritos, primariamente concernentes a toda a história dos dias antigos. Seguir a história de Beren e Lúthien como uma narrativa única e definida pelo The History of Middle-earth não é assim uma tarefa fácil. Ronald Tolkien considerava esse conto a principal das histórias do Silmarillion, sendo um belo e poderoso romance heróico de fadas, perceptível por si só e com apenas um conhecimento bem vago do plano de fundo. Mas é também um link fundamental no ciclo, privado de seu significado se for retirado de lá. Christopher Tolkien tem também um objetivo duplo com este livro. De um lado, ele tentou separar a história de Beren e Lúthien de forma que ela se sustentasse sozinha, evitando ao máximo distorções. Por outro lado, ele espera mostrar como essa história fundamental se desenvolveu ao longo dos anos. Christopher tomou a precaução de colocar no livro os desenvolvimentos da lenda de Beren e Lúthien através das palavras de seu próprio pai, pois o método que ele utilizou foi o da extração de passagens de manuscritos mais longos em prosa ou verso, escritos ao longo dos anos. Dessa forma, também foram trazidos à luz passagens mais detalhadas ou dramáticas que se perderam da maneira condensada característica da narrativa escrita do Silmarillion. Há também elementos da história que foram depois completamente perdidos. Christopher espera mostrar nesse livro como a criação de uma lenda antiga da Terra-média, crescendo com o passar dos anos, refletiu a busca do autor por uma apresentação do mito mais próximo possível ao seu desejo. Christopher utilizou aqui a mesma solução de Os Filhos de Húrin, colocando um breve esboço de Beleriand e seus povos e também uma lista de nomes que ocorre no texto com as devidas explicações. Outro problema encontrado por Christopher Tolkien foi na mudança de nomes, pois muitos mudaram com o passar do tempo. A solução que ele encontrou foi, na maioria das vezes, eleger o nome mais recente, salvo em alguns casos que tanto o nome antigo quanto o mais recente foram mantidos. Christopher resume então o que ele pretende com esse livro. O propósito desse livro, então, é completamente diferente daquele dos volumes do The History of Middle-earth, dos quais ele deriva. Ele não é enfaticamente pretendido como um adjunto àqueles livros. Ele é uma tentativa de extrair um elemento narrativo de uma vasta obra de riqueza e complexidade extraordinárias. Mas aquela narrativa, a história de Beren e Lúthien, foi progredindo continuamente e desenvolvendo novas associações conforme foi se entrelaçando mais com a história mais ampla. A decisão sobre o que incluir e o que excluir do mundo antigo em geral só podia ser uma questão de escolha pessoal e frequente julgamento questionável. Nesta tentativa, não se pode alcançar uma maneira correta. Em geral, contudo, eu errei do lado da clareza e resisti ao impulso de explicar por medo de minar a proposta primária e método do livro. Christopher finaliza então o prefácio com a parte mais emotiva até hoje, tanto pessoalmente para ele como para seus admiradores, como eu. Ele afirma que, agora que está com 93 anos de idade, esse é possivelmente o seu último trabalho como editor das obras de seu pai. Fica praticamente então descartada a possibilidade de Christopher Tolkien editar um possível volume único para A Queda de Gondolin. Possivelmente, esse que é considerado um dos três pilares de O Silmarillion será editado por algum outro tolkienista. E ele escolheu esse conto devido à pessoalidade que tem para com a família Tolkien, pois, como nós contamos lá no TT número 130, há um elemento biográfico em Lúthien, que para Ronald Tolkien era a maior de todos os Eldar. Christopher recorda de seu pai contando partes da história ainda lá nos anos 30, e ele lembra mais fortemente dos Olhos dos Lobos enquanto eles apareciam um por um na escuridão das masmorras do necromante Thul, uma versão primitiva de Sauron. Agora podemos passar para a análise das notas sobre os dias antigos.
A nota começa relembrando como faz tempo desde que o conto aconteceu em relação ao período de O Senhor dos Anéis, inclusive citando a fala de Elrond de que ele se lembrava dos exércitos de Beleriand e dos grandes príncipes e líderes. Como falamos lá no TT número 114, Elrond tinha 55 anos quando terminou a Guerra da Ira, que foi a última em que o esplendor total dos Elfos foi visto na Terra-média, no final da Primeira Era. A nota passa a explicar então sobre Morgoth, o Inimigo Negro, que era em sua origem o primeiro e mais poderoso dos Valar, mas que agora estava permanentemente encarnado, ou seja, preso a um corpo físico. Nós já comentamos sobre isso lá nos TTs números 31 e 34, que é sobre a forma física de Sauron, mas comentamos também sobre Morgoth. E também lá no TT número 80, quando falamos sobre a telepatia na Terra-média. Aqui, eu creio que haja um pequeno conflito entre o que Christopher Tolkien diz e o que seu pai havia escrito antes. Ou não, pode ser uma questão de interpretação. É que o Christopher fala aqui que Morgoth encarnou numa forma gigantesca e majestosa, mas terrível. Reino noroeste da Terra-média, ele estava presente fisicamente em sua enorme fortaleza de Angband, os Infernos de Ferro. Percebam que ele falou que Morgoth tinha uma forma gigantesca. No entanto, seu pai Ronald Tolkien havia afirmado que os Valar não eram gigantescos. Justamente lá no Morgoth's Ring, que é um dos volumes do The History of Middle-earth, ele diz: "Os Valar não tinham corpos, mas podiam assumir formas. Após a vinda dos Eldar, eles mais comumente usavam a forma humana, embora mais altos, não gigantescos, e mais magníficos." Então, como conciliar a fala de J.R.R. Tolkien e a de Christopher Tolkien? Ora, entre o Criador da Terra-média e o seu herdeiro literário, claro que fica valendo o que falou o Criador. Mas tem uma forma de se aproveitar a fala de Christopher de forma que não entre em conflito com o que seu pai falou. Basta considerarmos que o gigantesco aqui significa apenas muito alto. Eu mesmo, quando vejo aqueles jogadores de basquete na televisão, posso me referir a eles como gigantescos. E já que os Valar tinham essa presença majestosa, isso realçava ainda mais o seu tamanho. Não sei se vocês já assistiram aquele filme Deuses do Egito, que é um filme meio fraquinho, mas lá os deuses são retratados bem altos, um pouco gigantes, mas nem tanto. Possivelmente era essa proporção que Christopher Tolkien estaria se referindo quando usou o termo gigantesco. Quanto à questão dele ser encarnado, é explicado ainda que esse era o motivo pelo qual Morgoth sentia medo. E como ele estava preso ao corpo físico, Fingolfin conseguiu feri-lo e ele mancou pelo resto de sua vida. Foi por isso também que Lúthien conseguiu lançar sobre ele um encanto até que ele caísse no sono, como nós mostramos lá no TT número 130, sobre Beren e Lúthien. A próxima nota é sobre Beleriand. Mais uma vez, Christopher relembra uma passagem de O Senhor dos Anéis. Só que dessa vez, ao invés de Elrond, ele lembra de Barbavri quando ele relata para Merry Pippin como ele costumava andar em Ossiriand, que era uma das terras de Beleriand. Ele relembra então das mudanças geográficas que ocorreram com o fim da Primeira Era, e que os homens primeiro entraram em Beleriand pelas Montanhas Azuis, como nós falamos lá no TT número 56. Ali também estavam as moradas dos Anões em Nogrod e Belegost, como nós falamos lá no TT número 66, sobre os Filhos de Aule. A próxima nota é sobre os Elfos, e ele fala que os Elfos surgiram na distante terra de Palisor, às margens do Lago Kuivienen, a Água do Despertar. Inclusive, nós já temos um vídeo aqui no canal sobre a lenda do Despertar dos Elfos. Não deixe de conferir lá o TT número 20. De forma bem resumida, a nota fala de como os Elfos foram convocados pelos Valar para atravessarem o mar e irem morar no Reino Abençoado. Durante o caminho, houve aqueles que iniciaram a jornada para o Oeste, aqueles que se recusaram e os outros que começaram a viagem, mas ficaram em Beleriand e não atravessaram o mar. O Alto Rei dos Elfos Cinzentos, aqueles que ficaram em Beleriand, se chamava Thingol Capa Cinzenta, que governava em Menegroth, as Mil Cavernas de Doriath. Os Noldor, um dos grupos que foram para as Terras Abençoadas, retornaram para a Terra-média e por isso eram chamados de Exilados. Esse retorno para a Terra-média foi fruto da rebelião iniciada por Fëanor, o artífice das Silmarils.
Na tentativa de convencer os Teleri a levar os Noldor em seus navios, os Noldor promoveram o fratricídio de Alqualond, onde parente matou parente. No conto de Tinúvel, os Noldor são chamados ainda de Gnomes, que foi o primeiro nome que Tolkien usou para esse grupo de elfos, mas depois ele abandonou essa nomenclatura para não confundir com aqueles gnomos lá de outras mitologias. Em Beleriand, os filhos de Fëanor estabeleceram diversos reinos, assim como Fingolfin, o meio-irmão de Fëanor. Inspirado pela magnificência e beleza de Menegroth, Finrod Felagund fundou a cidade-fortaleza subterrânea de Nargothrond. Felagund, como vimos lá no TT de Beren e Lúthien, que eu já citei aqui, foi morto nas masmorras de Thul, o Necromante, que mais tarde seria Sauron. Melian, a Maia, antes chamada de Gwendolin, um poderoso espírito que assumiu a forma humana e foi morar nas florestas de Beleriand junto com Thingol, era a mãe de Lúthien e ancestral de Elrond. Após a batalha gloriosa, em que os Noldor derrotaram os Orcs que saíram da Fortaleza de Morgoth, os Senhores Élficos fizeram um cerco a Angband, que durou quase 4 séculos. O cerco terminou com a Batalha das Chamas Repentinas, onde apareceu Glaurung, o Pai dos Dragões, com vastos exércitos de Orcs. Naquele mesmo ano, Fingolfin cavalgaria em fúria para desafiar Morgoth a um duelo. E aqui terminam as notas preliminares do livro. Em seguida vem um pequeno texto introdutório sobre Beren e Lúthien. Mas, como combinado aqui era para vermos hoje apenas o prefácio e as notas sobre os dias antigos, esse texto nós vamos deixar para o vídeo 2. Então ficamos combinados assim. Para o próximo vídeo desse diário, que irá ao ar no dia 9 de agosto, quem já tem o livro pode ir lendo o texto, que vai das páginas 29 a 39, e já começa o conto de Tinúvel, chegando até a página 50. Então, para não ficar muito conteúdo, recapitulando, vamos da página 29 a 50, beleza? Então é isso, pessoal. Não deixem de acompanhar os próximos vídeos desse diário de leitura. Vamos juntos aqui desbravando os caminhos do último lançamento de J.R.R. Tolkien. E eu coloquei aqui embaixo na descrição do vídeo todos os TTs que eu citei hoje, beleza? E antes que eu me esqueça, eu quero mandar um abraço hoje para minha amiga Cris Casagrande, ou Lady Big House, que aqui nessa foto ela está com o nosso querido Ronald Kimsey. Afinal de contas, a Cristina foi que deu a ideia de nós fazermos esse diário de leitura. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito no canal ainda, faça sua inscrição e ative as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confiram o nosso blog de vez em quando. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo da descrição. Se for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo que não seja de Tolkien, compre pela Amazon.com.br pelos links que nós fornecemos aqui no canal. Se o livro que você quiser não estiver lá na nossa lista, peça para nós que nós iremos fornecer o link para você. Assim você pode contribuir para o canal, pois nós iremos ganhar uma pequena comissão, e assim poderemos investir para melhorar nossos vídeos. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!